Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Numa manhã agradável de segunda-feira, nos reunimos mais uma vez para a Santa Missa, primeira missa do dia aqui no Santuário Nacional. A oportunidade de nós consagrarmos este dia, bem como a nova semana que nós estamos iniciando, ao nosso Deus que nos dirige, ao nosso Deus que nos perdoa, ao nosso Deus que caminha conosco. E na Santa Missa desta 31ª semana do tempo comum, mais uma vez nós somos convidados à gratuidade como expressão da vivência da palavra do Senhor. Na Santa Missa de hoje, são tantas intenções, são tantos pedidos, mas, sobretudo, são tantas súplicas que nós trazemos ao Senhor, também com a nossa gratidão, também com a nossa ação de graças. Nesta urna colocada aqui no altar, nós temos os pedidos, as súplicas, as intercessões que vieram de tantos lugares do nosso Brasil. E hoje nós queremos rezar agradecendo a Deus pelo aniversário de ordenação sacerdotal do padre Edson Alves da Costa. Padre Edson, redentorista, é o promotor vocacional da área da província, antiga província do Rio de Janeiro, mora em Belo Horizonte. Queremos rezar pela recuperação do padre Luiz Antônio. Ele é do clero da nossa diocese de Aparecida, pároco da matriz de Santo Antônio em Guaratinguetá, está se recuperando de uma intervenção cirúrgica para que tudo possa correr da melhor maneira possível. E também rezamos pela recuperação de Celso Marconde Júnior. No dia de hoje, nesta segunda-feira, dia 6, a nossa congregação redentorista celebramos também os beatos mártires espanhóis, homens que deram a sua vida durante a Guerra Civil Espanhola pelo nome de Jesus Cristo. E nós estamos iniciando uma semana de oração pelas vocações redentoristas, porque na próxima quinta-feira nós celebramos o aniversário da nossa congregação redentorista e teremos também oficialmente a criação da província redentorista de Nossa Senhora Aparecida. São tantas razões que nos ajudam a rezar, a louvar e agradecer ao nosso Deus. Por isso, ficamos todos de pé e cantando forte e bonito, iniciamos a nossa celebração. Vimos te encontrar em tua casa, ó Senhor. Somos o teu povo reunido em teu amor, reunido em teu amor, todos juntos. Vimos te encontrar em tua casa, ó Senhor. Somos o teu povo reunido em teu amor, reunido em teu amor. Ó Pai, nos reunimos em torno do altar para celebrar a ceia, a memória do Senhor. Trazemos nossa vida, queremos te louvar por aquilo que nos dá, nosso canto é gratidão. Vimos te encontrar em tua casa, ó Senhor. Somos o teu povo reunido em teu amor, reunido em teu amor. E assim juntos nós celebramos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, saúdo a todos. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, por intercessão de Maria Santíssima, esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Antífona da entrada do Salmo 37, é a nossa súplica.
não me abandoneis jamais, Senhor meu Deus, não fiqueis longe de mim, depressa, vinde em meu auxílio, ó Senhor, minha salvação. E com esta súplica que a liturgia nos apresenta, nos preparamos também para celebrarmos o perdão de Deus que sempre nos acolhe, que sempre nos atende. Deus é bom para mim, e com isso eu vou caminhando, procurando viver sempre a graça santificante que nós recebemos, reconhecendo que somos pecadores, mas que podemos confiar no seu amor. Juntos rezamos: confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Que o Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos a misericórdia do Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Peçamos cantando: Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Ó Deus de poder e misericórdia, que concedeis a vossos filhos e filhas a graça de vos servir como devem, fazei que corramos livremente ao encontro das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ficar assentados? Com muita atenção, nós acolhemos agora a proclamação da palavra do Senhor, trechos escolhidos das Sagradas Escrituras que nos ajudam a viver melhor o nosso compromisso de fé em busca da santidade. Toda a liturgia da palavra de hoje está centrada neste valor tão importante que é uma expressão da fraternidade, a gratuidade. Esta virtude somos chamados a praticar em nossa vida. Ouçamos. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, os dons e a vocação de Deus são irrevogáveis. Outrora, vós fostes desobedientes a Deus, mas agora alcançastes misericórdia em consequência da desobediência deles. Assim são eles agora os desobedientes, para que, em consequência da misericórdia usada convosco, alcancem finalmente misericórdia. Com efeito, Deus encerrou todos os homens na desobediência, a fim de exercer misericórdia para com todos. Ó profundidade da riqueza, da sabedoria e da ciência de Deus! Como são inescrutáveis os seus juízos e impenetráveis os seus caminhos! De fato, quem conheceu o pensamento do Senhor? Ou quem foi seu conselheiro? Ou quem se antecipou em dar-lhe alguma coisa, de maneira a ter direito a uma retribuição? Na verdade, tudo é dele,
por ele e para ele. A ele a glória para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Respondei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso amor. Pensamos cantando. Respondei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso amor. Pobre de mim, sou infeliz e sofredor. Que vosso auxílio me levante, Senhor Deus. Cantando, eu louvarei o vosso nome e, agradecido, exultarei de alegria. Respondei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso amor. Humildes, vede isto e alegrai-vos. O vosso coração reviverá se procurardes o Senhor continuamente. Pois nosso Deus atende à prece dos seus pobres e não despreza o clamor dos seus cativos. Respondei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso amor. Sim, Deus virá e salvará Jerusalém, reconstruindo as cidades de Judá, onde os pobres morarão, sendo seus donos. A descendência de seus servos há de herdá-las, e os que amam o santo nome do Senhor, dentro delas fixarão sua morada. Respondei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso amor. Vós sereis os meus discípulos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, dizia Jesus ao chefe dos fariseus, que o tinha convidado: quando tu deres um almoço ou um jantar, não convides teus amigos, nem teus irmãos, nem teus parentes, nem teus vizinhos ricos, pois estes poderiam também convidar-te, e isto já seria a tua recompensa. Pelo contrário, quando deres uma festa, convida os pobres, os aleijados, os coxos e os cegos. Então, tu serás feliz, porque eles não podem te retribuir. Tu receberás a recompensa na ressurreição dos justos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho iluminem a nossa vida e perdoem os nossos pecados. Amém. Podem ficar assentados. Meus irmãos, minhas irmãs, em primeiro lugar, bem-vindos a cada um de vocês que se encontram aqui na Casa da Mãe Aparecida, nesta capela tão singela de São José. Uma manhã, como eu disse, agradável, um clima fresco aqui em Aparecida, favorecendo a nossa participação.
Uma saudação especial também a você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, fazendo da sua casa, do seu apartamento, da sua residência, uma extensão do Santuário Nacional. Como eu iniciei no comentário primeiro, hoje e nesta semana, a Congregação Redentorista vive uma semana especial. Iniciamos porque, nesse dia 6 de novembro, nós celebramos os Beatos Mártires Redentoristas Espanhóis. E na quinta-feira, dia 9, além de na liturgia nós celebrarmos a dedicação da Basílica de São João de Latrão, nós estaremos celebrando também o aniversário da nossa Congregação Redentorista, 291 anos que a Congregação Redentorista serve a Igreja do Brasil e do mundo, anunciando e propagando a copiosa redenção. Por isso também o dia 9 foi o dia escolhido para a criação oficial da província Nossa Senhora Aparecida, que vai integrar as antigas províncias de São Paulo, do Rio de Janeiro e também da Bahia, uma nova região pastoral redentorista formada por 5 estados diferentes: São Paulo, Rio, Minas, Bahia e Espírito Santo, onde nós estaremos atuando como redentoristas, propagando a copiosa redenção. Eu queria com vocês dedicar um pouquinho da nossa atenção aos redentoristas que hoje nós celebramos, porque é uma expressão concreta da gratuidade que o Senhor pede de todos nós. Nos anos de 1930, particularmente os anos de 1936 a 1939, o mundo enfrentava uma situação muito complicada, muito difícil mesmo, de corrida armamentista, de disputa entre os países, de divisão entre as nações, e um país em particular, a Espanha, enfrentava uma situação muito complicada que levou à guerra de 1936 até 1939, a chamada Guerra Civil Espanhola, que, segundo os historiadores, serviu como uma antecipação da Segunda Grande Guerra Mundial. E durante o período da guerra, mas já antes da guerra, a Igreja, de uma maneira geral, enfrentava grandes dificuldades no seu viver e no seu agir e na sua missão. E, claro, as ordens religiosas, muitas vezes, são sempre mais visadas. E, com isso, muitos padres, muitos religiosos, muitos leigos enfrentaram situações de perseguição e até mesmo de morte. E entre eles, então, nós incluímos um grupo de missionários redentoristas espanhóis que, numa linguagem, não fugiram da situação e para estar ao lado do povo e para serem fiéis ao juramento que havia feito de um seguimento radical de Jesus Cristo, preferiram a morte para não renegar a Igreja, para não renegar a Jesus Cristo. E aí nós temos esta situação de mártires, o martírio, e eles foram beatificados depois pela Igreja. Ainda no tempo do Papa Francisco, vários redentoristas espanhóis foram beatificados. Hoje são 18 redentoristas espanhóis que estão na glória dos altares como beato da Igreja. Meus irmãos, eu penso que isso é uma expressão muito concreta da gratuidade que nós estamos fundamentando a partir da liturgia da palavra que nós acabamos de ouvir. O martírio, ele é, antes de tudo, uma atitude de coragem. Mas não é apenas uma atitude de coragem no sentido humano, né?
Porque a tendência natural, na hora do perigo, na hora da perseguição, na hora do risco de morte, a tendência natural é a gente fugir, é a gente correr, é a gente escapar da situação. Até porque, biologicamente e humanamente falando, é o instinto de defesa que existe dentro de nós. Mas é uma coragem inspirada pela força de Deus. E o martírio, que não é novidade, o martírio sempre aconteceu na história da igreja, desde os primeiros tempos, né? Lá a história de Santo Estevão, de São Tiago, os primeiros mártires da igreja, e depois ao longo desses quase 2000 anos, são centenas e centenas de homens, mulheres, padres, bispos, religiosos e leigos, que numa atitude de coragem divina, entregaram a sua vida para não renegarem o nome de Jesus Cristo, para não renegarem a fé cristã. O martírio, ele é uma realidade tão bonita, tão forte na nossa igreja, e muito difícil da gente compreender, porque como eu falei, se a gente for pensar humanamente, é uma loucura, né? Porque a tendência que existe dentro de nós é proteger, é salvar a própria vida, né? Mas alguém que prefere morrer para salvar a vida de tantas outras pessoas, que gesto de gratuidade maravilhoso. Tanto assim que um santo da igreja ensina, ele fala assim: o sangue dos mártires que cai na terra é o fermento para o nascimento de novos cristãos e para o fortalecimento da igreja na sua vida e na sua missão. Então é uma expressão bonita desta gratuidade que nós somos chamados a praticarmos também na nossa vida. Porque a cada dia da nossa vida, nós somos chamados a morrer um pouquinho também, não é verdade? E eu estou falando não de morrer no sentido físico, a morte que um dia vai chegar para todos nós. Mas você sabe das coisas que a gente precisa morrer um pouquinho dentro da gente, né? Às vezes quem tem aquele gênio assim muito difícil, aquele gênio assim muito irascível, aquele gênio assim muito agressivo, precisa morrer um pouquinho para dentro de si, para que a paz possa acontecer. É aquele trabalho que se faz de purificação do próprio temperamento, do próprio trabalho, né? Do próprio caráter, às vezes que nós precisamos melhorar. Às vezes a gente precisa morrer também para as tentações que continuamente estão ali rodeando a gente, né? E essas tentações que acontecem de tantas formas diferenciadas na nossa vida, né? Quem sabe o senhor que é casado já teve a tentação de deixar a sua esposa e seguir por um outro lado, né? Quem sabe a senhora que já é casada teve a tentação de largar a sua família e seguir numa outra direção. Assim, eu poderia fazer uma relação grande de coisas que pedem que a gente vá morrendo um pouquinho dentro de nós, um pouquinho na nossa vida, para que a gente possa renascer para uma situação melhor. E assim, não somente a gente mesmo, mas aqueles que vivem conosco acabam sendo beneficiados também, né? Quantas vezes que se você, às vezes, mesmo com razão, mas se você ficar assim na sua opinião, batendo o pé, não é isso que eu quero, eu estou certo, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, você vai ver que não vai chegar a um acordo, né? Não vai. Então, às vezes, a gente precisa até morrer um pouquinho para a nossa opinião, mesmo sabendo que a gente está certo, porque a verdade, de um jeito ou de outro, depois vai acabar aparecendo, não é verdade? Então, o exemplo do sangue dos mártires nos ensina a prática da gratuidade, e para que a gratuidade possa acontecer na nossa vida, às vezes a gente precisa se martirizar um pouquinho, morrendo um pouquinho a cada dia, para que a gente possa renascer para uma vida nova, para uma vida melhor.
tocando a gente e tocando aos nossos irmãos que convivem com a gente também. Esta graça, esta bênção nós pedimos de Deus neste momento por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, e sempre fazer o bem sem olhar a quem. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Podemos ficar todos de pé para juntos agora transformarmos esta palavra de Deus que nós ouvimos e meditamos em prece. Após cada súplica, após cada pedido, nós todos vamos rezar assim. Eu quero ouvir você numa voz forte. Guiai-nos, Senhor, no caminho de Jesus. Peçamos. Guiai-nos, Senhor, no caminho de Jesus. Com humildade, vimos até vós, Senhor nosso Deus, e pedimos vosso auxílio misericordioso para as nossas necessidades. Acolhei-nos juntamente com nossas preces, peçamos. Guiai-nos, Senhor, no caminho de Jesus. Fazei ressoar a palavra de vosso Filho no coração da Igreja, e assim ela seja no mundo um sinal vivo de vosso reino. Guiai-nos, Senhor, no caminho de Jesus. Inspirai os missionários e missionárias no anúncio do Evangelho, e que eles sejam acolhedores dos mais abandonados no mundo. Guiai-nos, Senhor, no caminho de Jesus. Educai nossa comunidade na perseverança, no acolhimento fraterno e na prática da caridade e da solidariedade. Guiai-nos, Senhor, no caminho de Jesus. Pela nossa congregação redentorista que celebra hoje os mártires espanhóis, os beatos mártires, e a congregação que se prepara para celebrar a sua vida, a sua história, nesta semana em que nós rezamos pelas vocações, para que surjam novas e santas vocações religiosas e sacerdotais, rezamos. Guiai-nos, Senhor, no caminho de Jesus. Ó Pai Santo, não permitais que nossas atitudes nos separem de vós, mas sim que elas nos fortaleçam no caminho do vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ficar assentados, momento da liturgia sacramental com Cristo ao Pai. Você que está aqui na capela desejando fazer a sua oferta, pode se aproximar dos cofres que estão próximos às colunas. Você que está em casa, faça sua oferenda apontando o seu celular para o código que aparece na sua tela. É momento de ofertar. Ofertamos a família dos devotos, ofertamos a nossa vida, juntamente com o pão, com o vinho, com ela também, a nossa missão, cantando. Senhor meu Deus, obrigado, Senhor, porque tudo é Teu. Senhor meu Deus, obrigado, Senhor, porque tudo é Teu. É Teu o pão que oferecemos, é Tua vida que vivemos, obrigado, Senhor. Senhor meu Deus, obrigado, Senhor, porque tudo é Teu. Senhor meu Deus, obrigado, Senhor, porque tudo é Teu.
assim oremos, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício do pão e vinho, com ele a nossa vida, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que este sacrifício se torne uma oferenda perfeita aos vossos olhos e fonte de misericórdia para nós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Então, corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Unidos na caridade e na gratuidade, celebramos a morte do vosso Filho, proclamamos com fé a sua ressurreição e aguardamos com firme esperança a sua vinda gloriosa no fim dos tempos. Enquanto a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, nós nos associamos aos seus louvores, rezando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo o pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. E assim juntos podemos professar que tudo isto é o mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa Igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade, e a Orlando, que é o bispo de nossa Igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos,
todos os santos, os beatos mártires redentoristas, que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, nossos parentes, amigos, familiares, todos os nossos falecidos, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós, que agora estamos reunidos nesta manhã e somos um povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Estenda também as suas mãos para Jesus, é o grande ofertório da Santa Missa, colocando na patena do altar, junto com Jesus, tudo o que somos, tudo o que possuímos, a nossa proposta de fraternidade, de gratuidade. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Estendamos nossas mãos, com a nossa voz, com o nosso corpo, com tudo o que somos, com tudo o que sentimos, é o momento de proclamarmos que somos filhos deste Pai que nos ama tanto. Por isso rezamos, Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. É o que pedimos, ó Pai, livrai-nos de todos os males e dai-nos hoje a cada dia a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Cristo vivo e ressuscitado esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Jesus está aqui, ele é o Cordeiro de Deus, ele tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo nos conduza nesta vida, fortalecendo a nossa caminhada, nos levando um dia à vida eterna. Amém. Não se faz como quem procurou aumentar os celeiros bem mais e sorrir. Insensato, que valem tais bens se hoje mesmo terás o teu fim e tesouros tu tens pra levar. Teu reino,
faz bem assim. Se uma ceia quiseres propor, não convide amigos, irmãos e outros mais. Sai à rua à procura de quem não puder recompensa te dar, e os teus gestos lembrados será por Deus. Sim, Senhor, nossas mãos vão plantar o teu reino, o teu pão vai nos dar, teu vigor, tua paz. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Assentados mesmos, queremos cantar agora pedindo pelas vocações religiosas, sacerdotais, Semana da Promoção Vocacional Redentorista, que Deus possa abençoar a nossa congregação com muitas e santas vocações. Esta graça queremos pedir também ao venerável Padre Vitor Coelho de Almeida, cujas relíquias estão aqui no, na nossa capela, na entrada da nossa capela, na minha direita, na sua esquerda. Padre Vitor Coelho trabalhou muito pelas vocações religiosas e sacerdotais. Durante a sua vida, ele conduziu mais de 100 meninos e jovens para o seminário e muitos deles se tornaram padres, irmãos, missionários, redentoristas. Pedindo a intercessão do venerável Padre Vitor Coelho, cantemos também pedindo as bênçãos de Nossa Senhora, mais e mais vocações religiosas e sacerdotais para a igreja e para a comunidade. Enviai, Senhor, muitos operários para a vossa messe, pois a messe é grande, Senhor, e os operários são poucos. Venerável Padre Vitor Coelho de Almeida, rogai por nós. Beatos mártires redentoristas espanhóis, rogai por nós. Oremos. Ó Deus, frutifique em nós a vossa graça, a fim de que, preparados por vossos sacramentos, possamos receber o que prometem, por Cristo nosso Senhor. Amém. E como é costume, sempre na primeira missa do dia, aqui no Santuário Nacional, nós fazemos o nosso devocional a São José, entre todos os santos e santas da Igreja, declarados ou não, aqueles que vivem na comunhão junto de Deus, São José tem um lugar tão especial. Por isso queremos rezar por ele, rezar a Deus através dele. E esta semana, de modo especial, pela nossa congregação redentorista e pelas vocações. Iniciando então o nosso devocional, cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, fervor. Salve, guardião do Redentor,
e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia, gratuidade e coragem, e defendei-nos de todo mal e de todo pecado. Amém. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo de seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e de nossas comunidades. Amém. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Convido você a olharmos agora para a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Não se pode falar de um filho sem que a gente pense na mãe. Não se pode falar de Jesus sem que a gente pense em Nossa Senhora. E nesta manhã e para esta semana, nós queremos pedir que nós tenhamos esta coragem dos mártires, morrendo um pouquinho a cada dia para os nossos defeitos, para os nossos pecados, para os nossos problemas, renascendo para a vida de Deus. E eu peço também que nas suas orações não deixe de rezar pelo menos uma Ave Maria pelas vocações. Vamos renovar a nossa consagração. Eu me consagro ao vosso amor, ó Mãe querida do Salvador. Cantemos.
Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Dois recadinhos: logo depois da Santa Missa, nós temos a bênção para você e para os objetos de devoção. Basta você se aproximar aqui do altar, depois do cântico do envio, nós temos as bênçãos para todos vocês. Segundo recadinho, temos um encontro marcado. Quinta-feira, dia 9, às 6 horas da tarde, quem estiver aqui em Aparecida, participa ao vivo. Quem estiver em casa, acompanhe pela rede Aparecida de Comunicação. A celebração de ação de graças pelo aniversário da nossa congregação e a criação da província Nossa Senhora Aparecida. Estará conosco o padre Rogério Gomes, superior-geral da nossa congregação, para presidir esta celebração. Recebamos agora as bênçãos, que elas acompanhem você em todos os dias desta semana que nós temos pela frente. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, de São José, dos Beatos Mártires Redentoristas, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Pensando em São José, uma calorosa salva de palmas. Viva São José! Para Nossa Senhora Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva o povo devoto de Nossa Senhora! Viva! Vivam os beatos mártires redentoristas! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Desejando que a sua semana seja muito feliz e abençoada, continue acompanhando a programação da Rede Aparecida de Comunicação. Vamos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Quem é essa mulher tão formosa, vestida de sol, em essa